chamou. Quem vai querer voltar pro ninho e redescobrir seu lugar? Pra retornar e enfrentar o dia a dia, reaprender a sonhar. Você verá que é mesmo assim, que a história não tem fim. Continua sempre que você responde sim. A sua imaginação, a arte de sorrir cada vez que o mundo diz não. Você verá que a emoção começa agora. Agora é brincar de viver. Não esquecer, ninguém é o centro do universo. Assim é maior o prazer. Você verá que é mesmo assim, que a história não tem fim. Continua sempre que você responde sim. A sua imaginação, a arte de sorrir cada vez que o mundo diz não. E eu desejo amar a todos que eu cruzar pelo meu caminho. Eu quero ver feliz quem está comigo. Vem, é isso aí, gente. Tudo bem? Sou Rodrigo Viana. Obrigado por você ter visto esse vídeo até o fim. Obrigado por você estar aqui no meu canal. E já peço para você compartilhar, dar aquele like e se inscrever também, que é muito importante, beleza? Vamos fazer esse canal crescer cada vez mais. Grande abraço, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!